clima natalino, né? Olha, blusinha de Natal, Relinha. Natalina de rena, eu tô de vermelhinho aqui. Sim. E o que temos aqui, Thalita? Botinha do Papai Noel, gente! Viemos experimentar o que tem dentro da bota do Papai Noel no Japão. Gente, compramos essa big bota aqui no supermercado. Olha Sim. o tamanho. Ela é bem bonita, gente. Ela tem esses brilhinhos aqui. E dentro tem várias coisinhas que não sabemos o que é. Não, no pacotinho não tinha nada escrito falando os doces específicos não, que tem aqui dentro. Tá falando se tem chocolate, se tem salgadinho. Isso. Tem várias coisas. A Thalita brincou. Mãe, já pensou se não tem nada aqui embaixo? Qual é vazio? Imagina se é papelão só. A gente pagou o valor de 1.000 ienes. Vou deixar aqui, ó, convertido pra vocês do Brasil e Isso. de Portugal também, tá? E vamos então fazer assim. Eu vou pegando, vou dando pra você e a gente vai tirando, né? Um por um pra ver, tá? Então tá, vamos lá. Isso aqui primeiro, Thalita. O que é isso aqui? Deixa eu ver. Olha. Ah, esse daqui é um lamen de chicken. Que é, no caso, frango. Só que em salgadinho. Será que é gostoso? Vamos experimentar. Gente, adoro experimentar doces. Apesar de ser diferente. É, na verdade, isso aí não é doce, salgadinho, né? Não, o salgadinho deve ser doce. Tem salgadinho doce aqui. Ah, eu acho que não. Olha, parece miojo. Isso, é lamen, tá falando aí. Não, o cheiro é gostoso. Cheira bom mesmo, gente. É chique, vamos lá. 3, 2, 1 e já. Gostoso? Uhum. Nossa, que delícia! Nossa, isso aqui é muito bom! Nossa! Gostou? Isso aqui vicia, hein, gente? Se você pegar um pacotinho desse. Nossa, muito bom! Uhum. E às vezes no supermercado você passa e não dá muito crédito, né? Uhum. Olha, vou mostrar de perto. Ó, é como se fosse miojo mesmo, gente. Nossa, eu achei muito bom. Muito bom, gente. Gente, o próximo é... Tcharam! Ah, o peixão! Não é aquela bolacha de peixe? Sim. Mas vamos ver, é de chocolate, tá falando aqui. Será que é bom? Nossa, vai fazer uma mistura. É salgado com doce. Vamos ver. Olha só o peixão, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa bolacha é famosa aqui no Olha Japão, o peixão! Né? Blu, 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 blu. Vamos repartir aqui, então, no meio. Crack! Não, delicada! Delicada, Thalita. Eu fiquei com o rabinho do peixe até que pegou com a cabeça. Bom. Ai, que cheiro Nossa, gostoso. Eu tenho trauma de comer cabeça de peixe. Vamos lá. Vamos, vai. 3, 2, 1 e já. Muito bom. Nossa, essa bota tá... Por enquanto, tá muito boa. Nossa, uma delícia, gente. Continuando, gente. Vamos ver o que vamos vai, tirar. Sorteia. Tcharanana. Deixa eu ver. É balinhas? É balinhas de laranja, morango e limão. Será que é Vamos boa? Ver se é gostosa. Deixa eu puxar aqui rapidão. Caixinha bonitinha, né? Bonitinha. Ai, que fofa. Ah, ela... Ah, essa daqui é tipo uma que derrete na boca. Parece aqueles remédios do Brasil. Isso. Né? Gente, agora eu vou tomar remédio. É, vou pegar uma cor de rosa. E vou pegar uma rosa também. Vai. Vai. 3, 2, 1 e já. Gente, sabe o que essa bala parece? Aquele remédio do Brasil AS infantil. Igualzinho. Nossa, pegar a branquinha agora. Nossa, muito boa. Nossa, essa bota é maravilhosa. Muito bom, gente. Só tem coisa boa. Papai Noel, você tá... Parabéns. Vamos ver o próximo aqui, que é o grandão que tá em cima. Yeah. Salgadinho de caramelo? Salgadinho de milho com caramelo. Milho caramelado, digamos assim. Eu não gosto dessas coisas que mistura salgado com doce. Vamos ver. Aí fala que não gosta, depois come tudo, né? Tá gostoso. Abre do lado. Ixi, não abre não. Nossa, esse pacotinho não foi na minha casa. Nossa. Ai, forte. É bom, hein? Forte. Pegar Olha um dentro só. Como é, gente. Tá vendo? Eu acho que a gente já experimentou um desses já, não já? Eu tô achando também. Né? Ah, que esse aqui tá aqui, ó, escrito Merry Christmas. Especial de Natal. Não sei se mudou o sabor ou só se mudou a embalagem. Vamos ai, lá. Ai, ai. Vamos lá. 3, 2, 1 e já. Eu acho que foi isso que a gente experimentou, não é? Não tá ruim. Não, não é gostoso não. Não é? Ele tem um gosto de meio queimado no final. Não é gostoso, gostoso, mas... Não é horrível. Não é péssimo. É. Das coisas que... Mas eu prefiro esse aqui. É, bem melhor. Tirando mais aqui um, que é isso aqui? Deixa eu ver. É salgadinho? Ó, tem um papelãozinho que vem aqui. Ah, coloco assim. Eu, hein? Tem mais algumas coisinhas lá dentro, ó. Esse... que é isso? Torrada? Não. Que mal que tá escrito? Acho que é taracô, não sei. Ah, cheira porquinho, né? Vai. Vai ser gostoso, vai. 3, 2, 1 e já. Acho que
do porquinho. Aquele salgadinho baconzito. Nossa, é gostoso. Não é ruim, não. Não julgue o pacote. Nossa, lembra muito salgadinho aquele. Eu olhei o pacotinho e falei, deve ser coisa ruim. Aquele salgadinho que é de porquinho do Brasil, sabe? Sim. Lembra isso. Eu achei que era alguma coisa de IK, essas coisas, Lula, sabe? É. Mas é muito bom. Às vezes a gente olha no supermercado, você vê assim e fala, nem vou comprar, mas... Gostoso. É gostoso, é bom. Muito bom. Gente, e agora? Nossa, será que é o último? É o último? É o último, acabou, gente. Não tem mais nada? Não, aí tira aqui. Que ó, triste. Vem um papelão. Puxou. Dentro. Nossa, que tri. E daí? Acabou o docinho, gente. Ah, gente, mas essa botinha é tão bonita. Falei pra Thalita, vamos comprar duas? Aí você coloca uma em cada pé e tira a foto. O que é isso aqui? É mais um papelão? Peraí. Ah, tá. Eles fazem uma base toda dentro pra ela ficar durinha. Ah, tá. Aí depois você coloca na parede. Ai, que bonitinho, gente. Gente, que linda. Olha. Ó, e por último, gente, vem essa pipoca aqui que tá falando que é manteiga com shoyu. Nossa, que comprida. Acho que eles fizeram especial pra esse aqui. Nunca vi pipoca comprida assim. É, fizeram especial pra deixar pra... o negócio. Aham. Uhum. Pra enganar. Vai, pega aí. Ai, vixe, é manteiga com shoyu. Shoyu. Ai, shoyu. Deixa eu ver o cheiro. O cheirinho é bom. Ah, o cheiro é gostoso. Vai. Vamos lá. 3, 2, 1 e já. É gostoso. Nossa. Gostosa. Gente, essa bota tá ótima. Acho que a única coisa meia boca ali é o salgadinho de caramelo. Uhum. Tudo gostei. É gostoso. Né? Uhum. Nossa, muito bom. Amei. Vamos então esse meu vídeo. Gente, olha, compre uma bota e ganhe uma viseira, gente. Isso aqui tava dentro da bota, tá? Aí eu falei pra Thalita, parece uma viseira, não parece? E a pessoa tava comendo aqui, né? É, então, ó. Olha. Aí, se você não tem uma viseira, você compra uma bota, ganha doce e ganha uma viseira. Olha só. Essa viseira aí, ó, tá vendo? Muito bom. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Pra falar a verdade, de doce, só doce, veio dois. Doce veio só dois mesmo. O resto era tudo salgadinho, né? Isso. E a pipoca também, que é salgadinha, né? Mas espero que vocês tenham gostado. Eu, particularmente, gostei. Eu gostei de todos, menos do negócio de caramelo lá. É, menos esse aqui, gente. Esse aqui, não rola muito. Não. Mas o resto tudo é muito bom. Porque a gente ficou com medo, assim, essas botas, sabe? É. Sempre eles vem colocam... mais doce japonês, alguma coisa de... coisa do mar, sabe? É, tipo, tem umas coisas aqui do Japão que... vai muito bem. Mas eu gostei de tudo, né? Sim. E é isso, gente. Se vocês gostaram, curtam bastante. Se vocês querem mais vídeos aí experimentando mais coisinhas, curtam bastante. Uhum. Se você é novo, se inscreva. Um beijão e até os próximos vídeos. Vai! Tchau!